momento ao amor dedicado. Fiz do meu corpo elemento, da minha paz um estado. Entrelacei-me à sua beleza, no calor do sol radiante, sobrepondo a tristeza com a alegria vibrante. Nuvens desenhavam lindas formas, respirei profundamente, com os pés descalços, o pensar flutuante. Senti-me ao perfume das árvores, que os ventos traziam intensos, como voasse com as aves, como imitasse seus feitos. E daqui tudo se faz, aqui tudo se cria, de um coração que nada explora, mas ao amor reverencia. Memória além da história, a retórica além dos mundos, a grandeza sem derrotas, o real sem absurdos. Se foi desconexo, perplexo, dormente, agora a vida retorna à vida, em uma glória presente, extasiante, envolvida, num sentido latente, recriar o antigo amor e vivê-lo eternamente. Projeto um sentimento, com o melhor viver de fora, crio um lindo pensamento, de que vivo novo agora. Não haverá saudade, nem a mais triste lembrança, transformarei em realidade o que chamava-se esperança.